Bom dia, minha comadre. E aí, meu pai? Minha comadre do céu. Esse pedaço de carne é aquele que você tava fazendo no churrasco de manhã, era? Ah, culpado. Que é bom, ó. E aí, minha comadre? Não prestou não o churrasco? Não, você disse que não prestava pra assar. Aí eu partilho com você. Eita, ossão bonito! Carne maciça. Ih, meu compadre, o arroz tá soltinho! Pra fazer tempo, tá com vontade de comer um tutanão desse, compadre, ó. Tutanão? Você gosta de limão? Gosta muito mais? Ah, que bom, pai. É bom que minha quentinha da carne. É, minha comadre, ela trouxe limão pra você. Sei que você gosta. Ah, depois você terá de viando. É, minha comadre. Quando você bota um monte de prato assim, é, já preparando assim, tipo chegar alguma pessoa, alguma visita, é? É, pai. Hã? Eu já fiz muita comida. Tem chegando e comendo. Eu posso? Mas isso é armação, meu pai. A roça. É, comadre, por isso que eu digo que nesse lugar bem que a pessoa mais gente boa que tem é você. Acho tão bom pegarzinho. Por isso, minha comadre, que onde eu vejo uma pessoa falando mal de você, eu lhe defendo. Aonde eu vejo, eu fico lhe defendendo. Pode perguntar por aí. Pode botar esse ossão grande, pode, minha comadre? Pode, meu pai. Já botei meus ossos preferidos, tem? Uhum. Pensando bem, eu vou deixar os ossos pra você, minha comadre. Aí, eu vou comer só as carnes maciças. Você não gosta de carne maciça, não, minha comadre? Eu acho bom, mas tem no osso, meu pai, com esses ossos molinhos. Pode comer, compadre. Pode comer pra encher a barriga. Que a janta vai ser lá na sua casa. Que delícia! Minha comadre, da minha consideração. Todinha, rapaz. Não, minha comadre, você não disse que eu podia botar, minha comadre. Eu rapaz, gosto, meu pai. Eu gosto de tutano também. Não faz isso, não. Para aí, minha comadre, eu gosto de tutano. Esses ossos do tutano não é ó, meu, rapaz. Eu meti o cabo da colher assim, minha comadre, ó. Olha. Não, minha comadre, tira pra lá.